Armin Hober. Und der versemmelt den und damit ist Blau-Weiß Linz nächstes Jahr wieder im Profifußball zurück. Was heißt wieder? Erstmals in der Geschichte dieses Vereins zurück. 4-2. Aí você vê o Elano. Aí Elano para fazer a cobrança do pênalti. Você vê a concentração do Felipe no meio do gol. 42 minutos. Aí a concentração do Elano. Autorizado o Elano para a cobrança. Partiu Elano. Pé direito. Felipe! O Elano tentou a cavadinha. E o Felipe saiu fazendo embaixadinha depois. O capitão Nils Dahlberg. O homem que vai executar o strafesparket. Tag-duel com Co. Пенальти и настоящая пижу. Ноги остаются на месте, и как раз вот...